A-R-D-E-A-R-D-E-A-D-A-D-A-D-A-D. Olá, aí está Vitor Vuo, entrando animadamente para mais um show de arte. E ele já separou o material, veja só. Pincéis. Tintas coloridas. Um pedaço de madeira, ou mesmo cartolina, né? O material é bem simples, eu espero que o procedimento também. O Vitor está mostrando uma técnica de pintura, como você pode estar percebendo, né? Começou com o branco e com a tinta ainda úmida vai pintando a paisagem, né? Vamos lá, tinta ainda úmida, pintando a paisagem. Céu em cima e mar embaixo. Ah, bem, olha. Observe, observe. É, agora ele começa a definir as montanhas. Calma, calma. Já, já você vai ver. Deixa ele ir adiantando. Pronto! Já dá pra se ter ideia, mas não acabou, não. Olha, o Vitor me deu um toque, né? É preciso trabalhar com a tinta úmida para que se consiga tons de cores intermediárias. Eu posso traduzir, eu vou explicar. É, sabe aquela cor que é quase azul? Ou quase branca? Ou quase verde? Quer dizer, nem azul, nem verde e assim por diante, não é? Bem, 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 bem. Aí você já pode adivinhar, ele está pintando uma árvore, é claro, né? E note que essa técnica explora bem as cores e faz com que dê uma certa profundidade à paisagem. Veja, é claro que é bom lembrar que o Vitor já tem prática, mas ele garante que dá certo na primeira vez que a gente faz. Olha, me dá vontade de sair pintando, dá, viu, Vitor? Deve ser relaxante, né, Vitor? Relaxa, assim, quando você pinta, me responda, por favor. Vitor, ele tá tão compenetrado. Vitor, é relaxante, não é? Ah, sim, ele balançou a cabeça assim, bem de leve. Ele tá muito compenetrado. Vá observando com que habilidade Vitor vai pintando. Aí estão alguns detalhes pra dar acabamento. E... pronto! Que beleza! Olha! Puxa vida! Pronto, hein? Pronto, pronto, pronto! Em instantes, um lindo quadro! Parabéns, Vitor Vuo! Adorei! Inesquecível! Parabéns, parabéns, parabéns! Isso, parabéns!